One more. Bak. İşte. Ben kapıyı agora. Pardon. Fura. Eu dou-te uma capa, peraí. Mas deixa eu pegar depois da sombra da cor. Obrigado. Let's go! Oh, filho do animal! É normal de madeira. Não, outra vez não, mano. Tem fé. Tá difícil. Foda-se. É que és bom. A puta das ventoinhas está a fazer as orelhas. No, it's all down to Wonky plays Janet versus Sonus Manabro Legend Boy. One gets taken down by Sonus, now it's a 1v4. Can he clutch it out in a nigger? Beijinho. Ah, é agora. Mas calma. Oh, mano, sabias que o Marco Arazzi tem ganda cu, mano? Ah, pois. Mano, peraí. Peraí, que está em russo? Porquê que isto está em russo? Porque é o nome dele. Isto está em russo! Ah! Está em russo! Ah, ok, boa. Orange drop AVP. Orange. No, suck my dick. Why suck a cu? Luís, porquê que fazes vídeo? Tchau, minha filha. Fiz assim para trás desse mundo. Sou gay. Espera aí, eu vou dar outro pulo. Pera. Não sai. Eu puxei, mas estava com medo que me cagaste todo. Man, time out, please. Have fun, please. He killed me. Yes. Thank you. Hey, mitä vittua? It was accident. I wanted to pick that fucking blue. Blue, look at me, man. Don't ever fuck with me, man. I shoot you. Ui. São bué fixe. São da pinta. It's a joke, man. Okay, now this bitch purple, you gonna drop me AVP or you die? Man, just a joke. Uma gaja. Oops, Não. man. See, why you guys shoot the team? It was a joke, man. Shut the fuck up, purple. You have 1 kill. Join the Black Parade. Tá um gajo atrás de ti. Oh, assim mesmo, assim que eu gosto. E uma delas vou por lá por obrigado, só não ia. Tô aí. Aguenta. E quase me pedi de joelhos para isso, só não ia. Adão pica. Foda-se, Dre. Tá um. Tá aí na cozinha. Bora. Tem aqui um, peraí, sabia. no chão. Ai, Thanks, bro. porte gay. Quem é que escreveu só um quadro? Eu sou gay ou estúpido? Quem é que reportou? Eu disse isso. Não, porque eles são uns parceiros fixes. Tudo é que é fixe. Yeah. Exato. Isso é muito bom. Minha irmã gêmea e eu assistimos um ao outro orgasmo. Vamos ver este vídeo. O quê? Pera, como? Como pelo nome direito?
fazer? Infelizmente sim. Estás-me a ouvir, oh, mano? Mas porque estás debaixo do jogo, caralho. Mano, estás-me a ouvir? Ah, meu Deus. Ouves-me? Ok, vou bazar desta chamada. Já pararam com o autismo?